Um arsenal do crime organizado. São duas operações distintas em pontos diferentes da zona sul de São Paulo. Aqui, uma fábrica clandestina de armas de grosso calibre. São 19 armas no total, inclusive fuzis e metralhadoras. Arsenal de guerra usado em ações do chamado Novo Cangaço. ataques a banco e carros fortes a operação da quarta cerco foi na região do Campo Belo bem perto do aeroporto de Congonhas um homem de 64 anos foi preso no imóvel a outra ação foi por acaso. Policiais do Deic perseguiam um ladrão de celular e foram atraídos a uma comunidade onde encontraram o um arsenal e grande quantidade de drogas. A partir da visualização externa, a gente conseguiu é, perceber que existia ali é, vestígios de prática de tráfico de drogas, imóvel desabitado. Nós ingressamos no imóvel e conseguimos ali a, a fazer a localização da grande quantidade de entorpecente. Essas armas aqui, Joel, são do crime organizado, usadas pelo PCC. Aqui, dois fuzis AR15, calibre 5.56. Esse fuzil aqui é 762. Embora seja mais antigo, ele é mais potente. Aqui são cinco pistolas, calibre 380, calibre 9mm, que são armas que chamam a atenção pela precisão, e essa aqui Ponto .40, Uma arma também bastante potente, marca Smith Wesson. Aqui, grande quantidade de munição. Essa munição aqui é 9 milímetros. Aqui a gente vê a diferença né, da munição 762 para a munição 556. Os carregadores, e chama a atenção a grande quantidade e a grande variedade de drogas, Joel. Aqui, maconha, maconha. Esse aqui é rachixe. Que mais maconha? Aqui craque, Joel. Aqui skunk, que é uma maconha potencializada, uma maconha mais forte. Essa droga aqui parece maconha, parece uma erva, mas na realidade é de fato um mato seco que eles borrifam droga sintética, o chamado K2. Tudo isso aqui, drogas cá, a gente sabe como fica o usuário desse tipo de droga, fica parecendo um zumbi. Isso aqui me chamou a atenção inicialmente, me pareceu cocaína, mas na realidade, Joel, é produto químico que é misturado à droga, um monte de porcaria que eles colocam para aumentar a quantidade. O usuário acha que está consumindo cocaína, mas na realidade está consumindo esse monte de porcaria. E repara, Joel, a cocaína é embalada de forma mecânica, por esta máquina aqui. A cocaína é colocada lá em cima, passa aqui, esse plástico vai fazendo a embalagem, vai travando, separando os saquinhos e aqui embaixo corta. É muito parecida com as que a gente mostrou ontem, que foram apreendidas, na realidade, foram pelo menos duas máquinas apreendidas pela segunda delegacia da divisão de patrimônio do DEIC, em Ferraz de Vasconcelos. A quadrilha presa na Grande São Paulo usava as máquinas seladoras para embalar um kit crack com a droga, mais papel alumínio e palha de aço, para facilitar o consumo pelo usuário. São núcleos do PCC que atuam como franquias, mas sempre usando a máfia das drogas como fornecedora. Provavelmente recebem ali o um entorpecente, fazem a, a, as misturas necessárias ali, já fazem é, os envasamentos ali, produzem as embalagens no próprio local. O ladrão de celular conseguiu escapar, mas foi identificado e deve ter a prisão pedida à justiça.